Morro do Carandiru, Parque Jacinta, Zona Sul da capital do estado do Piauí. E foi exatamente aqui, neste local, onde nossa equipe se encontra, que o corpo de uma jovem de 27 anos foi encontrado. O corpo dela estava aqui, ó, exatamente onde você vê este saco. Se encontrava o corpo de Diana Pinheiro, 27 anos. Ela teve o pescoço degolado. Ao lado do corpo da jovem foi encontrada uma Bíblia. Ela era acusada de fazer alguns furtos e também era usuária de drogas. Mas a quem interessava a morte de Diana? que perde a vida aos 27 anos. Nós já temos praticamente todas as circunstâncias em que ocorreu o crime. Nós já temos já a identificação do criminoso. Praticamente já está devidamente identificado e eu já repassei o caso para a delegada titular da feminicídio, que hoje faz parte aqui do departamento de homicídio, a doutora Luana, que já está em campo com a equipe dela, já ouviu várias pessoas e eu acredito que nas próximas horas o crime estará devidamente é, elucidado. Delegado, a nossa equipe ficou sabendo de que antes de ser assassinada a Dayane tinha participado de um pequeno é, furto na zona sul da capital do Estado do Piauí, inclusive desse furto, deste roubo, ela levou um celular. A vítima ela, vivia, ela era usuária de droga, principalmente crack. Ela, ela vivia praticando alguns roubo e furto naquela região, bem como a é... Arromamento em residência. E o último que ela fez, ela levou alguns bens e um celular, onde os, onde os proprietários dessa casa foram atrás dela, lá na casa da mãe dela. E não a encontraram. Ela saiu por volta das 20 horas do dia e da noite, aliás, e, e foi encontrada no outro dia por volta das 7 horas, já morta, com aquela facada no pescoço, naquela estrada oficinal. O diretor-geral do departamento de homicídios e proteção, à pessoa. Francisco Costa Bareta falando da morte desta jovem aos 27 anos, ela que foi assassinada na zona sul da capital do estado do Piauí. Na lente, então, na tela da TV antena.